Seja bem-vindo aqui no canal eu sou Samuel Ramos e nesse vídeo vou mostrar para você cinco dicas gratuitas para você melhorar o seu crochê eu vou começar mostrando para você como fazer esse miolinho aqui todo em ponto alto não fica aparecendo onde temos as correntes de início vou mostrar para você esse fechamento de voltas que eu utilizei aqui olha nesse porta copos como começar e finalizar a volta quando ela é toda em ponto alto veja que aqui não aparece as correntes de início olha nem de final de volta e vou mostrar também como fazer esse início quando começa assim, olha, no tapete retangular, quadrado, quando começa, quando tem os leques, assim, olha. Não dá para anotar onde eu comecei e finalizei a volta. Pode tirar print, pode olhar aí, olha, não dá para anotar onde comecei e finalizei cada uma das voltas. Eu vou ensinar isso tudo gratuito. Tem muito curso, né? Sempre me pergunta se eu quero fazer um curso para vender R$ reais mas eu vou mostrar tudo isso gratuitamente. Para não deixar na mão, claro, vou mostrar também. Como fazer esse porta-copo modelo bolacha de chopp com esse ponto rendinha, que também é conhecido como ponto Siri? Vou mostrar como fazer esse ponto, vou mostrar como fazer esse detalhe. Ou seja, no final, você tem aí um porta-copos que serve para qualquer outro modelo de suplá que tem aqui no canal e você pode aproveitar e apresentar para os seus clientes. Tudo isso gratuito, mas no final, eu ainda deixo uma playlist com várias outras dicas que tem aqui no canal. E são dicas que eu utilizo aqui nos meus trabalhos. Nesses trabalhinhos eu utilizei o fio Barroco Max Color número 6 da Círculo. E aí eu vou deixar a lista completa com as cores que eu utilizei na descrição desse vídeo. Nesses detalhes aqui eu utilizei o fio Encanto Slim, mas eu mostro isso aqui também durante a confecção e pode dar uma olhadinha na descrição do vídeo que eu vou deixar também a numeração dessas cores. Eu espero que você goste do vídeo. E se você gostar, então se inscreva aqui no canal. E se você já está inscrito, ative também as notificações para receber as novidades que eu postar. Por aqui. Um forte abraço e boa aula! Vou começar mostrando para você como deixar o início do trabalho, aquele miolinho todo em ponto alto, deixando ele bem discreto sem aparecer ali o início e o final da volta. Eu vou começar fazendo o um anel mágico, vou deixar aqui uma sobra de fio suficiente para o acabamento, vou fazer uma volta completa em dois dedos, depois eu vou só posicionar ele deixando o fio que vem do novelo mais próximo do punho. Vou introduzir a agulha debaixo da primeira volta, pego o fio que vem do novelo e faço uma laçada na agulha. Agora, pegando por cima da primeira volta, vou buscar o fio que vem do novelo e passo na laçada já formando então o anel mágico. Vou fazer duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto. Veja que o primeiro ponto é formado por correntes. Só que eu vou deixar isso aqui discreto quando eu completar essa volta para não deixar aparecendo esse ponto alto formado por correntes. Vou laçar o fio na agulha e dentro do anel mágico eu vou trabalhar todos os pontos que eu preciso aqui para o início do trabalho. E aqui, olha, depende aí do trabalho que você vai fazer, tá? Então, independente da quantidade de pontos, a maneira de finalizar aqui vai deixar discreto. Eu vou completar aqui um total de 14 pontos altos, contando com essas correntes para mostrar para você aqui o resultado. Mas, como eu disse, independente da quantidade de pontos, você pode fazer exatamente igual. Já completei aqui. Olha, um total de 14 pontos altos. Deixa eu só conferir: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 pontos altos. Para fazer a finalização discreta, quando puxar essa pontinha aqui do anel mágico para fechar esse anel mágico, não vou fechá-lo totalmente. Vou deixar aqui uma sobra suficiente para fazer mais um ponto alto. Eu já tenho os 14 pontos altos que eu preciso nesse início de trabalho. Tá. Se você precisa ir do início com 16 pontos altos, é só fazer. O total contando aqui com as correntes. Normalmente fazem a finalização aqui com ponto baixíssimo na segunda corrente, só que aí fica a marca aqui do início, porque o primeiro ponto é formado por correntes. Para deixar discreto, eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer mais um ponto alto aqui, igual a esses outros, e depois eu escondo essas correntes, é, escalando ela aqui com ponto baixíssimo. Então, na primeira fase do próximo ponto alto, eu vou introduzir a agulha entre as correntes e o primeiro ponto alto. E depois eu introduzo a agulha na segunda corrente das duas que eu fiz para formar esse ponto alto. É super fácil. Veja só, deixei aqui o espaço para mais um ponto. Vou fazer a primeira fase do ponto normalmente, buscando o fio desse jeito, ficando com três laçadas na agulha. Agora eu vou introduzir a agulha entre as correntes e o ponto alto, e passo em duas das três laçadas da agulha. Para completar o ponto alto, eu vou na segunda corrente das duas que formam esse ponto alto, introduzo a agulha, busco o fio que vem do novelo e passo em todas as laçadas, finalizando o ponto alto. Vou fazer aqui uma corrente só para travar esse início e vou fechar agora totalmente o anel mágico puxando a pontinha de fio inicial. Vou fechar ele totalmente para que esse ponto fique exatamente igual a todos os outros. Veja só, completei aqui então os 14 pontos altos, eu fiz um ponto a mais, porém eu escondi. As correntes, né? veja só, vou conferir aqui a quantidade de ponto alto: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 pontos altos. Ou seja, eu fiz no, com o 15º escondendo as correntes, e por isso eu tenho aqui então o meu olhinho com 14 pontos altos, e veja que eu tenho todos os pontos exatamente iguais. Essa dica aqui, como eu disse, vale para qualquer quantidade de pontos e nos próximos trabalhinhos que eu começar aqui para mostrar outras dicas, esse miolinho eu vou fazer exatamente igual, tá? Eu só vou mostrar outras maneiras de finalizar as próximas voltas, mas esse miolinho eu faço sempre a finalização exatamente igual é, em todos eles. Agora eu vou mostrar para vocês a segunda dica, que é como fazer o fechamento de volta, começando com um ponto baixo. Então veja que eu finalizei aqui o ponto alto né fazendo esse falso ponto alto agora eu vou para o próximo ponto fazendo um ponto baixo e não um ponto baixíssimo veja que eu começo a volta fazendo ponto baixo e aí independente da quantidade de volta sempre começando com ponto baixo e uma corrente para completar a altura do ponto alto é nessa corrente aqui que eu fiz agora é que eu vou finalizar essa volta vou laçar o fio na agulha volto no mesmo ponto e faço ponto alto novamente Então, eu tenho um ponto alto formado por um ponto baixo mais uma corrente, mais um ponto alto. Esse aqui fica mais deitado assim, mas não se preocupe, quando completar a volta, ele vai ficar certinho, exatamente igual a todos os outros. Nesse modelo aqui, que eu fiz 14 pontos altos nesse início, eu vou trabalhar aqui o redondo perfeito. Então, eu vou fazer dois pontos altos em cada ponto de base. É só seguir fazendo do mesmo jeito, dois pontos altos em cada ponto de base por toda a volta. Já estou finalizando a volta, fazendo dois pontos altos em cada ponto de base. Aqui, olha, eu vou no último ponto alto, esse que fica antes da laçadinha. Vou fazer dois pontos altos aqui também. No total, precisamos então de 28 pontos altos nessa segunda volta, já que eu comecei fazendo 14 pontos e estou fazendo dois pontos altos em cada ponto de base. Chegando aqui no final, lembra que eu fiz o início com um ponto baixo mais uma corrente? Então é só fazer ponto baixíssimo na corrente que eu fiz logo após o ponto baixo. E olha só como ele vai se transformar aqui em um ponto alto. E aqui eu tenho a segunda volta do trabalho prontinha e com esse fechamento aqui, bem discreto, fazendo ponto baixíssimo na corrente que eu fiz após o ponto baixo. Como eu disse, sempre que for começar uma volta nesse modelo de fechamento, é só alongar um pouquinho essa laçada. Vou no próximo ponto e faço ponto baixo mais uma corrente para dar a altura do ponto alto. Depois eu laço o fio na agulha, volto no mesmo lugar e faço o segundo ponto. Ou seja, início de volta sempre do mesmo jeito, um ponto baixo, uma corrente e ponto alto no mesmo lugar. Na terceira volta eu vou fazer, olha, já tenho dois pontos altos juntos, vou no próximo ponto, faço somente um ponto alto sozinho. No próximo ponto, eu faço dois pontos altos no mesmo lugar. Um Dois. Vou no próximo ponto, faço um ponto sozinho. Depois faço dois pontos no mesmo lugar. Um, dois. Veja que eu estou fazendo sempre dois pontos, um sozinho, dois juntos, um sozinho, dois juntos. Vou seguir fazendo assim por toda a volta. Já estou completando a volta aqui, olha. Veja que eu segui fazendo sempre do mesmo jeito, um ponto alto sozinho, dois juntos, um sozinho, dois juntos. No final tem que ter bastante atenção aqui, porque o ponto alto que eu finalizei a volta anterior, ele fica um pouco mais imprensado então aqui, olha, se não prestar atenção acaba finalizando nesse ponto e escondendo um ponto aqui. E nesse ponto que nós precisamos fazer ponto alto em cima dele. E o local correto para fazer esse ponto alto e ficar bem discreto é nessa alcinha que fica logo acima da corrente que nós finalizamos a volta anterior. Esse ponto é formado por um ponto baixo e uma corrente. Nós finalizamos a volta aqui com ponto baixíssimo. Só que veja que forma essa alcinha aqui antes desse ponto baixo que nós fizemos no próximo ponto. É nesse ponto aqui que eu preciso fazer o último ponto dessa volta. Então pegando nessa alça aqui, vou fazer o último ponto. Agora sim, eu posso fazer o ponto baixíssimo na corrente que está logo após o ponto baixo, e assim eu finalizo mais uma volta. E esse fechamento fica bem discreto. Eu gostei muito desse fechamento de volta aqui, eu achei que deu um resultado bem interessante. Fica bem discreto, realmente. E eu espero que você tenha gostado desse modo aqui de fechar a volta. Eu ainda vou ensinar para você outros, mas deixa um comentário aí contando o que você achou desse fechamento aqui. Eu vou mostrar agora para você uma outra maneira de fazer esse fechamento de volta então, mas começando esse miolinho do mesmo jeito. Já tenho aqui, olha, esse miolinho então pronto com 14 pontos altos. Fiz aqui esse fechamento de volta nesse miolinho, exatamente igual eu mostrei no modelo anterior. Só que agora, nas próximas voltas, eu vou mostrar para você outra maneira de fazer esse fechamento de voltas. Então, nesse próximo modo de fechar a volta, eu vou começar no próximo ponto alto, só que eu vou fazer ponto baixíssimo e não ponto baixo. Vou fazer um ponto baixíssimo. E vou começar fazendo duas correntes para dar a altura do ponto alto. Se você tem costume de fazer três correntes, aqui é só fazer as três correntes também do mesmo jeito. Vou laçar o fio na agulha, volto no mesmo lugar e faço o ponto alto. Ou seja, tenho dois pontos altos juntos no mesmo ponto de base. Eu tenho 14 pontos altos aqui nesse início e vou trabalhar também o redondo perfeito, fazendo então dois pontos altos em cada um dos pontos de base. Do mesmo jeito que eu fiz no anterior, vou fazer. Dois pontos altos para cada um dos pontos no final teremos um total de 28 pontos altos já estou completando a volta fazendo dois pontos altos em cada um dos pontos de base, esse aqui olha é o último ponto, né? Vou fazer aqui dois pontos altos nesse ponto também, já tenho aqui os 28 pontos altos, considerando essas correntes aqui como o primeiro ponto. Se você faz o fechamento normal, aqui é só fazer ponto baixíssimo então na segunda corrente, só que fica aparecendo aqui. No canal eu já tenho outro modo de fazer esse fechamento que é fazer mais um ponto alto aqui no mesmo lugar que eu fiz esse início e depois escalar as correntes fazendo ponto baixíssimo ao mesmo tempo que faz o ponto alto. Só que essa laçada aqui, olha, veja que ela é mais volumosa então ela deixa também o pé do ponto alto mais volumoso que os outros e aí acaba aparecendo principalmente uma cor mais escura. E aí para resolver, nós vamos fazer então um ponto alto justamente pegando essa alça. Depois eu vou introduzir a agulha entre o ponto alto e as, e as correntes. E na última fase do ponto alto, eu pego na segunda corrente das duas que eu fiz para formar o ponto alto. Vou fazer isso com bastante calma para você entender. Eu já tenho os 28 pontos e agora a missão é esconder essas correntes. Vou laçar o fio na agulha para fazer ponto alto e venho nessa laçada que deixa esse ponto mais volumoso. E vou buscar o fio que vem do novelo, deixando três laçadas na agulha. Dessa vez, eu não vou alongar muito essa laçada que eu peguei aqui por último, e vou introduzir a agulha entre as correntes e o ponto alto. E vou buscar o fio que vem do novelo, passando em duas das três laçadas que eu tenho na agulha. Agora, eu alongo um pouquinho mais, vou na segunda corrente, vou introduzir a agulha, vou buscar o fio e vou finalizar então esse ponto alto. Eu tenho aqui então a segunda volta completa e o último ponto alto exatamente igual todos os outros. Para começar as próximas voltas também é exatamente igual eu fiz aqui o início, ou seja, vou no próximo ponto e faço ponto baixíssimo e depois faço duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto. Está vendo que já formou aqui a laçadinha no pé dessas correntes que é onde eu vou fazer o último ponto nessa volta. Eu vou começar sempre do mesmo jeito, após as duas correntes volto no mesmo lugar e faço um ponto alto. Na terceira volta, no aumento perfeito, é sempre progressivo do mesmo jeito. Fiz dois pontos juntos, então na terceira volta eu faço um ponto sozinho. Faço dois pontos juntos, um, dois. No próximo ponto eu faço um ponto sozinho. Só muda então a maneira de fazer esse fechamento, porque o jeito de fazer a volta é exatamente igual ao que eu mostrei no no trabalhinho anterior, né? Eu sempre dois pontos juntos, um ponto sozinho. Então nesse próximo eu faço dois pontos juntos. Vou fazer a volta completa para mostrar mais uma vez como fazer esse fechamento de voltas, quando a gente começa fazendo ponto baixíssimo e duas correntes. Já estou chegando no final da volta, fazendo sempre do mesmo jeito, dois pontos altos juntos, um ponto alto sozinho. Veja só, Dois juntos, um sozinho, dois juntos, um sozinho. Fiz assim por toda a volta, aqui no final, olha, então, dois pontos juntos, vou fazer um ponto alto sozinho, e para quem não faz o falso ponto alto, aqui só finaliza com ponto baixíssimo, né? Mas a missão aqui é esconder essa laçada aqui, olha, que forma então o início e claro, esconder essas correntes. Eu vou só reforçar. Veja que eu fiz o um ponto alto, só que agora eu vou fazer mais um ponto alto aqui para finalizar essa volta e esconder essas correntes mais essa laçada. Então eu começo introduzindo a agulha depois de começar o ponto alto, justamente nessa laçada. Depois eu introduzo a agulha entre o ponto alto e as correntes e depois eu vou introduzir a agulha na segunda, ou seja, na última corrente das que eu fiz aqui para formar o ponto alto. Então lacei o fio na agulha, vou nessa laçada que fica mais saliente aqui e vou buscar o fio, deixando ele um pouco mais ajustado na agulha. Vou entre as correntes e o ponto alto, vou buscar o fio que vem do novelo e passo em duas das três laçadas. Alongo um pouco mais. Vou na segunda corrente das duas que eu fiz para começar a volta e finalizar a volta fazendo ponto baixíssimo e tenho aqui a terceira volta. Olha só a diferença então desses dois fechamentos. Deixa eu mostrar aqui para você. Nesse primeiro eu comecei fazendo ponto baixo e nesse outro aqui eu comecei fazendo ponto baixíssimo. É, me conta aí nos comentários como é que você, o que que você está achando aqui desses fechamentos de volta. Já tem esses dois aqui, o primeiro e o segundo. Isso no trabalho todo com ponto alto. E se você tiver gostando aqui das dicas, não esqueça de curtir esse vídeo, de deixar um comentário porque isso fortalece muito aqui o vídeo. E é exatamente isso que dá força para a gente trazer ainda mais dicas gratuitas aqui para vocês, tá? Não se esqueça que no final desse vídeo tem uma playlist com um monte de dicas aqui para melhorar o seu crochê e todas elas também de forma gratuita. Eu vou mostrar agora para vocês um outro fechamento de volta. Assim, olha, quando a gente começa um trabalho todo em ponto alto, ou seja, uma volta toda vazada, né, só de ponto alto e não ficar aparecendo o início feito com correntes, Está vendo que nenhum desses pontos altos aqui foram feitos por correntes. E eu subi aqui para fazer a próxima volta, mas veja que fica bem discreto, tá? Então eu vou ensinar agora para vocês como fazer o início e a finalização dessa volta toda em ponto alto. Para isso, eu já fiz o início de um outro trabalhinho aqui, só que dessa vez eu fiz 16 pontos altos, mas eu fiz o fechamento de volta desse miolinho exatamente igual eu expliquei para vocês, então pode fazer independente da quantidade de voltas, tá? O passo a passo desse quadradinho já tem aqui no canal. Eu vou deixar o link aqui em cima, vou deixar na descrição do vídeo também. Por isso eu não vou focar em ensinar o quadradinho por completo, por já ter o passo a passo aqui no canal. Mas como eu disse, não se preocupe, a qualquer momento é só você dar um clique aqui no vídeo que ele aparece aqui na lateral o passo a passo desse quadradinho para você fazer ele completo, tá? Deixa eu focar aqui, olha, na explicação que é o seguinte: eu vou fazer um canto desse aqui, formado por um ponto alto, três correntes de espaço e novamente ponto alto. Só que para fazer esse início, já que eu finalizei desse jeito, eu vou fazer ponto baixíssimo no próximo ponto e vou fazer duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto. Ou seja, eu já não tenho aqui um ponto alto, tenho duas correntes para formar o ponto alto e isso aqui fica visível no trabalho. Então, a missão aqui é esconder esse início aqui quando for finalizar a volta. Fiz duas correntes para dar a altura do ponto alto, vou fazer três para deixar de espaço para formar o cantinho do trabalho. Lacei o fio na agulha, volto no mesmo lugar e faço ponto alto. Eu tenho aqui então um canto, olha, só que veja que esse primeiro ponto alto não fica nada discreto. Eu vou seguir fazendo aqui, eu vou fazer uma corrente, vou pular um ponto, vou fazer um ponto alto sozinho, e vou fazer mais um canto aqui para você ver. Uma corrente de espaço, vou pular um ponto, vou no próximo e vou fazer um ponto alto, três correntes de espaço, novamente ponto alto no mesmo lugar. Veja que os próximos cantos então são formados por ponto alto, três correntes e ponto alto. E aí sim fica discreto, mas esse início aqui então vou fazer ele ficar exatamente igual a esses aqui. Eu vou seguir fazendo a volta completa aqui. Se você quiser treinar, é sempre assim: uma corrente, pula um ponto, faz um ponto alto. E não se esqueça que tem 16 pontos nesse miolinho, tá? Uma corrente de espaço, pula um ponto, faça um canto. Vou fazer a volta completa, qualquer coisa. Clica aí no vídeo, faça o passo a passo do quadradinho que está bem explicado e bem detalhado. Vou focar aqui então nesse fechamento de voltas para esse vídeo não ficar tão longo. Já estou completando a volta, olha, fazendo sempre um ponto alto. Depois eu faço um canto formado por ponto alto, três correntes, um ponto alto. Aqui eu vou fazer uma corrente e eu tenho a opção de finalizar com um ponto baixíssimo na segunda corrente das duas que eu fiz para formar o ponto alto e deixar três correntes aqui vou fazer isso para que você veja aqui olha que não fica nada discreto esse início fica aparecendo aqui o ponto baixíssimo e as duas correntes que formam o primeiro ponto alto isso aqui em um trabalho mais rústico até passa bem tranquilo mas em um trabalho mais delicado fica muito aparente essa laçada essas correntes aqui no início então Vou mostrar aqui para vocês como deixar isso um pouco mais disfarçado. Fiz aqui uma corrente de espaço, não vou fazer o ponto baixíssimo, vou laçar o fio na agulha. Vou aqui, olha, no mesmo ponto onde eu fiz o ponto baixíssimo e as correntes, vou introduzir a agulha e nesta primeira fase eu busco o fio e deixo bem ajustado aqui na agulha, não faço ele muito alongado. Agora eu vou na primeira corrente, vou introduzir a agulha então na primeira das duas correntes, vou buscar o fio que vem do novelo e passo em duas das três laçadas que estão na agulha. E ajusta esse ponto e alongo para dar a altura do ponto alto. Agora eu vou na segunda corrente, busco o fio e passo, olha, na segunda corrente, e nas duas laçadas que estão na agulha, para formar o ponto alto. Veja que agora, sim, eu tenho o final da volta bem discreto, como se eu não tivesse feito aqui correntes para começar essa volta. Mas para ficar realmente completo, eu vou no próximo, na próxima corrente, faço um ponto baixíssimo para ajustar esse ponto alto e agora sim ele fica exatamente igual todos os outros na próxima dica eu vou mostrar agora para você como começar a próxima volta sem deixar também a marca né porque normalmente o que acontece aqui é veja que eu finalizei aqui na direção do ponto alto e aí as pessoas normalmente começam fazendo as correntes para dar a altura desse primeiro ponto aqui depois segue a volta e finaliza aqui e aí vai ficando aquela marca aqui na metade do trabalho quadrado do trabalho retangular e então eu vou mostrar para vocês que a melhor opção é seguir e começar por esse último ponto aqui do leque tá? sempre começar nesse último ponto. Aqui eu vou mostrar para vocês para ver se vocês sabem em qual canto aqui eu comecei essa volta. Deixa eu tirar esse trabalho para deixar mais limpinho aqui a bancada. Veja só, veja se foi nesse canto, nesse, pode olhar direitinho, nesse ou nesse. Dá para notar, tirou print aí para olhar certinho? Então, não dá para notar muito bem onde começou. Talvez você pense que eu tenha começado no meio. Então dê uma olhadinha aqui no meio, olha. Tá? de todos eles e aí eu vou ensinar para vocês exatamente como fazer isso deixar o início e final de volta então bem discreto como eu disse para vocês a melhor opção é seguir começar pelo último ponto alto que tem na primeira fase aqui do leque independente da quantidade de pontos altos que tenha nesse leque eu vou começar fazendo um ponto baixo e uma corrente para dar a altura do ponto alto agora você vai se lembrar desse primeiro fechamento de volta que eu fiz aqui olha com um ponto baixo finalizando na corrente de espaço lembra é exatamente isso que vamos fazer fiz um ponto baixo uma corrente e é nessa corrente que eu vou finalizar a volta após a, a, o ponto baixo e a corrente eu vou fazer as correntes que formam o canto do trabalho então vou fazer as três correntes ou a quantidade de correntes que o seu trabalho pede aí para formar o canto uma duas Vou laçar o fio na agulha. Vou fazer a outra metade do leque nesse trabalho aqui. Essa outra metade do leque é formado por dois pontos altos e depois ponto alto em cima do ponto alto que está logo à frente. Ficou assim: três pontos altos após as correntes de início. Eu vou seguir fazendo essa volta. Como eu disse, eu não vou detalhar aqui o passo a passo desse quadradinho, por já telha aqui no canal, só que eu vou focar no fechamento de voltas. então Vou fazer a volta completa e aí eu mostro para você como finalizar essa volta e como começar a próxima também. Já estou finalizando a volta, mas aqui eu vou mostrar para você como ficam todos os cantos para que você entenda exatamente como eu vou fazer para finalizar essa volta, tá? Nessa volta aqui nos cantos eu tenho três pontos altos, sendo um em cima do ponto alto, dois nas correntes de espaço, três correntes para formar o canto dois pontos altos nas correntes de espaço e mais um ponto alto aqui em cima desse próximo ponto alto então eu vou fazer com que esse canto aqui fique exatamente igual eu vou fazer aqui um ponto alto em cima do ponto alto mais um ponto alto aqui nas correntes de espaço e aí eu completo utilizando aqui o ponto baixo mais uma corrente para completar os três pontos que eu preciso nessa sequência exatamente igual na outra lateral desse leque então eu vou voltar aqui olha posso fazer uma corrente de espaço vou laçar o fio na agulha e vou fazer ponto alto em cima do próximo ponto alto. O próximo ponto eu já vou fazer dentro das correntes de espaço. Olha, eu fiz em cima do ponto alto dentro das correntes de espaço. Então, vou laçar o fio na agulha e nessa primeira fase eu vou deixar essa laçada bem ajustada. Vou fazer a primeira fase do ponto alto bem ajustado, vou alongar um pouquinho mais e completar o ponto alto. E para completar esse leque, para completar a volta, eu faço ponto baixíssimo na corrente que fica logo após o ponto baixo. Fiz o ponto baixíssimo, veja que eu completei então três pontos altos nesse leque também. Para começar a próxima volta aqui no canto, é sempre do mesmo jeito. Olha, finalizei com ponto baixíssimo, vou fazer ponto baixíssimo na primeira das três correntes. Depois, eu vou fazer um ponto baixo e uma corrente para dar a altura do primeiro ponto alto, e é nessa corrente que eu finalizo a volta. Agora, eu vou fazer as correntes que formam o canto, nesse caso, três correntes para formar o canto, e vou fazer a outra lateral aqui desse leque. Aqui eu vou fazer dois pontos altos dentro desse espaço de três correntes, mas é independente aí de como seja o trabalho. Se você precisa fazer três pontos altos para formar o canto, se for uma quantidade diferente, não tem problema. É simplesmente começar aqui pelo último ponto alto que forma a lateral desse leque, tá? O restante do trabalho que eu não vou detalhar, porque como eu disse, tem o passo a passo aqui no canal, se você se interessar por ele, dá uma olhadinha clicando aqui no vídeo, ele vai aparecer na lateral direita aqui do seu vídeo. Então eu vou fazer a volta completa só para relembrar como faz esse fechamento de voltas. Já estou completando a volta aqui, olha. Deixa eu relembrar para você que eu não posso esquecer nunca de fazer o último ponto alto, né, ou os outros pontos altos para completar esse leque. Veja que eu fiz aqui ponto alto em cima de ponto alto e não posso já fechar aqui fazer ponto baixíssimo para finalizar a volta. Eu tenho que lembrar sempre que esse aqui é o último ponto alto que eu tenho dentro do leque, então eu preciso contar aqui a quantidade de pontos que eu tenho dentro do leque. No caso, são dois. Eu já tenho um então formado por ponto baixo. Uma corrente nesse trabalho aqui falta fazer mais um ponto alto aqui dentro dessas correntes, né? Dentro dessas correntes que formam a alça, sempre deixando mais ajustado o pezinho desse ponto. Depois eu completo esse ponto alto e aí sim faço ponto baixíssimo na corrente que fica logo após o ponto baixo trazendo esse ponto para próximo e aí fazendo com que ele fique exatamente igual todos os outros pontos e aqui independente da quantidade de voltas, a maneira de iniciar ou fechar a volta é sempre do mesmo jeito, tá? Então, essa aqui foi mais uma dica. E como eu prometi, eu vou mostrar agora para vocês como fazer então o acabamento naquele, nessa, nesse trabalhinho redondo aqui para fazer com que ele vire um porta-copos e na verdade é um porta-copos que é coringa, dá para utilizar em qualquer outro modelo de suplá que fica bem interessante. De volta aqui então com o primeiro trabalhinho que eu mostrei para vocês, que eu fiz três voltas, eu comecei fazendo 14 pontos altos na segunda volta, eu fiz dois pontos altos em cada um dos pontos de base, ficando com 28 pontos na terceira volta, eu fiz dois pontos em um dos pontos de base depois um ponto sozinho, dois juntos, um sozinho. Mas independente da quantidade de pontos, você pode fazer esse biquinho de acabamento aqui que dá certo fazer o porta-copos, tá? Se você fizer esse início com 14 pontos altos e ficar repuxando, fechando como se fosse um chapéu, você pode aumentar aqui para 15 pontos ou 16 pontos nesse início. Depois você vai fazer exatamente igual. Dois pontos juntos na segunda volta. Na terceira volta vai intercalando. Dois juntos, um sozinho. Dois juntos, um sozinho. Vai mudar a quantidade de pontos aqui, mas o importante é que colocando numa superfície plana ele fique certinho. Então aqui, olha, veja que eu finalizei a volta, a terceira volta, fazendo ponto baixíssimo na corrente que eu tenho após o ponto baixo. Vou até refazer aqui para que você veja e relembre exatamente. Olha, eu comecei a volta fazendo um ponto baixo e uma corrente, então após o último ponto alto, eu vou fazer ponto baixíssimo na corrente, deixando esse início aqui bem discreto. E já fico também na posição de começar a próxima volta. Aqui eu vou fazer uma corrente para dar altura do primeiro ponto baixo e eu vou trabalhar aqui o ponto siri, que também é conhecido como ponto rendinha. Após essa corrente, para formar o ponto baixo, eu vou fazer uma corrente de espaço. Vou no próximo ponto, pegando somente o fiozinho da parte de trás e vou fazer ponto baixíssimo. Veja que eu vou buscar o fio que vem do novelo, vou segurar aqui. Olha o detalhe de segurar aqui as correntes, buscar o fio e passar em todas as laçadas de uma só vez. Após o ponto baixíssimo, vou fazer uma corrente e vou para o próximo ponto. E faço ponto baixíssimo. Uma corrente. Vou para o próximo ponto pegando somente o fiozinho da parte de trás para deixar esse detalhe. E faço ponto baixíssimo. Olha o detalhe aqui de segurar, viu, para puxar o fio e passar em todas as laçadas de uma só vez. Tem que lembrar: sempre depois do ponto baixíssimo, faço uma corrente. Vou no próximo ponto, faço ponto baixíssimo. Viu? Olha, já vai formando aqui esse detalhe. Vou fazer mais alguns pontinhos, mas eu vou fazer a volta completa exatamente igual. E aí o lance está na hora de finalizar essa volta e de fazer o detalhezinho aqui, olha, fazendo aquela costurinha aqui com o fio Encanto Slim ou com outro fio aí de sua preferência. Eu vou mostrar para você como fazer isso também. Já estou chegando no final da volta, fazendo sempre do mesmo jeito: uma corrente de espaço, ponto baixíssimo, uma corrente, ponto baixíssimo. Para finalizar, vou fazer uma corrente. Se você não tem agulha de tapeceira, é só fazer o um ponto baixíssimo na corrente que foi feito para começar a volta. Faça o ponto baixíssimo desse jeito, alonga bem esse fio, passa ele para o avesso da peça, amarra bem e corta as sobras. Veja que ele fica então com esse detalhe parecendo uma rendinha. E aqui na frente fica esse fiozinho, olha, que nós deixamos né, para formar esse detalhe. Aqui, para ficar ainda mais discreto, após fazer a corrente de espaço, eu não vou fazer ponto baixíssimo na corrente inicial. Eu vou alongar esse fio após essa corrente e vou fazer esse acabamento com a agulha de tapeceiro. Aliás, eu sempre faço acabamento nos meus trabalhos utilizando a agulha de tapeceiro número 14, né? Muita gente pergunta aí a numeração da minha agulha. É número 14, mas o importante é que dê para passar o fio que você está trabalhando. Então, uma agulha de costura, por exemplo, dá certo também. Aqui, olha, eu vou passar o fio na agulha. e eu vou pular esse ponto baixo que eu preciso finalizar nele vou na próxima corrente né eu fiz duas correntes no início uma para formar o ponto baixo outra para deixar espaço vou na segunda correntinha vou buscar esse fio e vou passar ele todo para frente para formar aqui esse detalhe vou na última corrente pegando o fio agora eu vou na primeira corrente olha fazendo o ponto baixo e já vou introduzir a agulha saindo no alto desse ponto alto saindo com a agulha no avesso da peça e vou ajustar bem Pronto, agora no avesso da peça eu vou costurar esse fio para chegar aqui no início e amarrar as duas pontas juntas. Aqui é só seguir costurando. Se você cortou ele mais curto, não dá para chegar até o final, até o miolinho aqui da peça. Você vai costurar ele aqui um pouco, depois vai dividir ele em dois, amarrar bem as duas pontas que também dá certo, tá? E fica bem discreto também. Aqui eu vou só costurar ele no avesso. Chegando aqui, olha, na outra ponta de fio, eu vou ajustar novamente essa ponta de fio do anel mágico para deixar esse miolinho bem fechado e depois vou amarrar as duas pontas juntas e vou cortar as sobras. Fiz o arremate, olha, tenho aqui o trabalhinho quase pronto. Agora eu só vou fazer um detalhe para deixar ainda mais discreto essa parte aqui da emenda onde eu fiz. A finalização, né, onde fica levantado aqui um pouquinho. Então, com o acabamento que eu vou fazer aqui com o fio Encanto Slim, deixa ainda mais discreto. Se você tiver um outro tipo de fio, fio Anne ou mesmo fio que você utilizou aqui né, Barroco Max Color número 6, com a outra cor dá certo também. Eu vou utilizar aqui o fio Encanto Slim, mas como eu disse, você pode utilizar qualquer um outro. Se você quiser fazer com essa mesma cor, é o 7154 ele tem um pouco de brilho então deixa bem interessante aqui esse esse acabamento né? eu vou posicionar ele aqui olha deixando uma sobra suficiente para fazer o acabamento vou posicionar a mão embaixo da peça vou introduzir a agulha no alto de qualquer um dos pontos antes desse detalhe assim vou buscar o fio trazendo ele para frente formando uma laçada na agulha vou no próximo ponto vou introduzir a agulha vou buscar o fio e busco ele olha passando na laçada Vou alongar um pouquinho para chegar até o próximo ponto. Se eu deixar muito ajustado aqui na agulha, vai ficar puxando aqui essa última volta do trabalho, tá? Então, vou alongar ele um pouquinho e veja que eu estou trabalhando aqui com três agulha 3,5 milímetros, ou seja, a mesma agulha que eu trabalhei fazendo o restante do trabalho, tá? Vou buscar aqui, olha, no próximo ponto, passo na laçada da agulha, vou no próximo. É como se fosse uma corrente, só que eu estou passando no alto de cada um dos pontos para fazer essa corrente. Já estou chegando aqui na emenda, olha, e para deixar bem discreto, se você fizer esse próximo ponto aqui logo após o ponto baixo, aqui na corrente, ele vai ficar mais baixo, tá? Essa linha aqui vai ficar mais baixo. Então, o local certinho para fazer esse detalhe é aqui, olha, um pouquinho mais em cima, no pé dessa, dessa laçadinha que começa a próxima aqui. Então, vou no pé dessa laçadinha, vou fazer essa costurinha, olha, do ponto baixo, e aí sim eu sigo para o próximo ponto fazendo do mesmo jeito essa costurinha e vou seguir fazendo por toda a volta, tá? Assim eu vou mostrar aqui para você que ele fica mais discreto, ele não fica tão baixo se você fizer aqui logo abaixo do ponto, tá, olha? E agora eu vou seguir fazendo por toda a volta. Na hora de finalizar, de fazer o arremate aqui com esse fio Encanto Slim, eu vou mostrar para você como fazer também. Já estou chegando aqui no final e veja que eu vou fazer. Esses pontos, até que fique sobrando um espaço aqui, olha para finalizar a volta. Se você não tem agulha de tapeceiro, agulha de costura, é claro que dá para fazer essa finalização com agulha de crochê também. Então, chegando aqui no último ponto, olha, deixando somente esse espaço aqui para finalizar a volta, que eu vou alongar esse fio e deixar uma sobra suficiente para fazer o acabamento. Eu vou mostrar mais ou menos aqui como fazer com agulha de crochê se você não tem agulha de costura, mas eu acredito que todo mundo tenha em casa uma agulha de costura porque facilita muito. Aqui é só pegar nessa nessa primeira laçadinha aqui do primeiro ponto desse jeito, buscar o fio que eu cortei, não né, o fio que eu finalizei, passar ele todo nessa laçada. Ela desfaz assim um pouquinho porque eu ainda tenho a ponta de fio aqui, olha, é só ajustar. E esse aqui é só você ajustar ele bem, puxar ele aqui para parecer junto com esse ponto, introduzir a agulha de baixo para cima, saindo dentro dessa argolinha aqui e puxando esse fio para o avesso da peça com a agulha de costura, a agulha de tapeceira é ainda mais fácil, porque a gente faz toda essa passagem de fio já é no mesmo sentido que ele precisa correr, né? Não precisa ficar puxando esse fio para o avesso da peça. Veja só, coloquei o fio na agulha, vou fazer o mesmo movimento, mas com a agulha de tapeceiro olha, pegando no, no primeiro ponto, vou ajustar esse fiozinho. Agora vou passar aqui dentro da última argolinha do último ponto baixo, já saindo com a agulha para o avesso da peça. Vou ajustar bem, olha, ele fica exatamente igual a todos os outros. Lá no avesso da peça agora eu tenho duas pontas de fio para amarrar bem essas duas pontas juntas e cortar as sobras. Cortei aqui as pontinhas de fio, olha, e tem então o porta-copos prontinho. Eu vou mostrar aqui para você os outros que eu fiz também. Nesse mesmo modelinho com cores diferentes, eu espero que você tenha gostado tanto das dicas que eu mostrei aqui para vocês. Quanto desse porta-copo aqui que você pode utilizar em qualquer uma aí dos seus modelos de suplar, que eu tenho certeza que vai fazer muito sucesso. Eu espero que você tenha gostado dessas dicas e se você realmente gostou, então se inscreva aqui no blog do crochê, porque eu sempre posto novidade por aqui. Mas eu vou deixar essa playlist aqui, olha, onde tem várias dicas e truques, todas elas gratuitas. Eu podia fazer curso aqui, né? Como eu disse, e vender como sempre fazem aí por 397 reais mas aqui no blog do crochê você aprende isso tudo gratuito então clica aqui continua aprendendo com o blog do crochê um forte abraço e até o próximo passo a passo.